Olá, tudo bem? Nesse vídeo nós vamos conversar sobre as principais demandas que surgem em termos de perícia judicial na área elétrica. Aqui no estado do Paraná, as demandas que mais surgem são perícia com fraude com energia elétrica, queima de equipamentos. Eu também faço como assistente técnico algumas perícias na área de periculosidade. Vamos conversar sobre cada uma delas. Em relação à perícia com fraude com energia elétrica, como que surge essa demanda? Geralmente a própria concessionária de energia entra com uma ação contra o cliente dela. E o que é importante você saber? Que existem diversos tipos de irregularidade. Então o perito, ele vai verificar, ao receber esses autos do processo, qual foi o tipo de irregularidade que existia através do relato no TOI e também das informações contidas pela concessionária nos autos do processo. Em algumas dessas perícias, você pode ter que ir até o local e também até o próprio local onde a concessionária de energia armazena esses medidores. Dá uma olhadinha comigo nessa foto aqui. O que nós temos nessa situação? Um medidor de energia elétrica no qual foi rompido um dos cabos que fazia a leitura de uma das correntes. Então nós temos um medidor trifásico, foi feito um rompimento em uma das fases e ele passou a registrar em torno de 33% a menos do que deveria. Isso é claro se o circuito estivesse equilibrado. Nessa outra foto nós temos um lacre rompido. Existem diversas técnicas, mas em alguns casos é muito difícil você perceber. Nesse lacre o que nós temos? Um corte na lateral foi feito e colado, então aparentemente o lacre não foi rompido, se você olhar. Mas com o microscópio nós conseguimos identificar uma situação como essa. Nesse caso, o que nós temos? Uma queima de uma bobina de medidor aplicada através de um ensaio feito em um laboratório. É uma situação muito comum encontrada em diversas residências. O que é feito na prática? O pessoal utiliza uma corrente contínua para queimar a bobina de medidor, geralmente medidores trifásicos, fazendo com que ele registre um percentual menor. O perito, na hora que vai fazer uma verificação, dependendo do tipo de irregularidade, do quanto foi injetado de corrente contínua, ele consegue identificar e distinguir. O que nós temos que tomar como cuidado em relação a esse tipo de perícia elétrica? Nós temos muitos profissionais com formação em engenharia civil, em arquitetura, fazendo esse tipo de perícia que envolve um conhecimento mais aprofundado. Nós sabemos que profissionais como esses estudam sobre eletricidade em torno de 30, em alguns casos 60, 80 horas na área elétrica, o que é muito pouco para conseguir identificar um problema com essa natureza. Uma outra situação que acontece muito, queimas de equipamentos. É quando a própria seguradora entra com um pedido, através de um processo, contra a concessionária, visando ressarcir aquilo que ela indenizou o seu assegurado. Como que acontece na prática? A seguradora tem um cliente que é assegurado dela, houve uma queima de equipamento, essa seguradora indeniza esse cliente e posteriormente, isso pode acontecer às vezes um ano, dois, três anos depois, geralmente um ano depois ela entra com um pedido de ressarcimento para a concessionária. Só que não foi feito o quê? Não foi seguido um fluxo padrão. Geralmente quando você tem uma queima de equipamentos, você tem um prazo para entrar com um pedido de ressarcimento para a concessionária, visando o quê? Permitir a ela fazer uma vistoria no local, identificar aquele equipamento que foi queimado. E para o perito, em situações como essa, muitas vezes esses autos do processo, você é nomeado para um caso como esse, 3, 4, 5 anos após ter acontecido o fato. Isso torna muito difícil você fazer uma verificação como essa. Ela acaba tendo que ser feita, muitas vezes com base nos documentos e, eventualmente, é óbvio, você tem a necessidade de ir até o local. De acordo com a experiência do perito, você consegue, obviamente, classificar a necessidade de ir ou não até aquele local. O que é importante nesses casos é você saber o que você vai utilizar como referência para elaborar esse trabalho. Nesse caso, a nossa referência acaba sendo o ProDish da ANEEL, módulo 9. Vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo um link para você poder acessar esse módulo 9 aí. É importante você dar uma lida completa nesse módulo 9 para entender quais são as situações que dão ou não direito ao ressarcimento nesses casos de queima de equipamento. Nós temos também uma outra situação, que são as perícias que envolvem periculosidade. Então, nesses casos, nós temos basicamente duas oportunidades, uma onde você pode atuar como perito judicial, nomeado pelo juiz, ou então como assistente técnico. Nos demais casos, você também pode atuar como assistente técnico. Eu gosto muito de trabalhar como assistente técnico. Nesse caso específico, como que eu trabalho? Tá? Geralmente, eu não tenho formação em engenharia de segurança do trabalho. Então, eu atuo como assistente técnico, junto com o escritório de advocacia, cobrando para elaborar os quesitos e também participar de uma reunião
com aquele funcionário na empresa. Quando é feita a perícia no local, geralmente o funcionário ele participa de uma reunião naquela empresa, mostra quais eram as atividades dele e o assistente técnico, junto com o perito, elaboram o quê? Uma análise daquela situação para verificar se esse funcionário tinha ou não direito à periculosidade. Se você gostou de tudo isso que foi falado até agora e tem interesse em trabalhar nessa área de perícia judicial, nós temos um treinamento, uma gravação de um evento ao vivo que nós fizemos para você conhecer muito mais sobre esse mercado. São 4 aulas com diversos especialistas falando sobre isso. Você entra no nosso site, vou deixar o link aqui embaixo também, e você vai poder acessar esse treinamento e conhecer um pouco mais sobre os nossos treinamentos nessa área de perícia judicial. Esse treinamento, só lembrando, é gratuito, você não paga nada. Então, não perde essa oportunidade, lá nós vamos detalhar muito mais sobre o que nós conversamos nesse vídeo. Um grande abraço e até a próxima!